looking for a smile inside her place. Walking through the rooms made its hunger away. Every time is madness time, you close your door to me. Screaming in the night, is the music here? I'll go looking for the dreams, cause I never found you inside of me. Whoa. Primeiro uma viagenzinha, assim, uma viagem do CBTV acústico. Esses dias viajaram pela Europa e pelo Japão. Eles estão aqui conosco, o Viper. Don't you ever cry, please get me out of here. I'll never find the answer of you and me. I'll go looking for the streams, cause I never found you inside. Vem de Thiago Ramos. Thiago Ramos é de São Leopoldo, Rio Grande do Sul, sabe? É verdade. Ele diz assim que ele gosta muito do Baby Animal, do Nirvana, do Sub, do Metallica, do Alice in Chains e outras bandas hardcore. Olha, imagina. Black Flag? Ratos de Porão? Bom, adora as programas da MTV e coleciona latas de cerveja. Ele quer ver Baby Animals com Rushio. Por quê? Porque é legal e é isso aí. Certo. Tá. Beleza. Com Viper. Às vezes, estão podendo, assim, digamos, comprar algum sanduíche de final de semana, assim? Mais ou menos, a cerveja sempre. É, cerveja, cerveja, certo, certo. Eu pedi pra você tocar um somzinho, assim, beleza, pra gente fazer uma carta. Uau, romântico. Certo. Espero para ver se você vem. Não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo. Olha as caras. Eu te quero bem. Oh, oh, oh. É o máximo. É o máximo, é o máximo. Olha esses caras, bicho. São ecléticos, é verdade. São fãs do Tim. Ele é o rei. Se você é pela monarquia, vote no Tim Maia. É verdade, Tim Maia para rei. É isso mesmo, é verdade. Olha só. A próxima cartinha é da Fernanda de Almeida. Ela é de Monte Mor, São Paulo. Monte Mor? Monte Mor, é isso mesmo. É verdade, é verdade. Tá dando bandeirinha pra mim. E ó, a carta é na bandeirinha também. Olha só. Essa é a segunda carta que ela manda, tá? Mas isso não importa, não tem problema não. Ela nunca escreveu antes um programa de televisão, o primeiro que ela escreve é o CFSTV. E tá muito feliz, né, por existir um programa assim que, como esse, assim, que ela gosta muito. Pessoal, esse é um elogio, viu, pessoal? Não é legal? É o máximo, é o máximo. Olha os caras, olha os caras. Ah, vai, sim, é verdade. Enfim, ela diz assim, ó. Put Thunder, olha só, é moderna. Put Thunder, tá um calor impressionante, mas uma dor, assim, o que acontece na verdade é o seguinte. Diz que assim, quando ela ligou a TV, eu tava ocupando o espaço da TV. E assim, do quarto, então, ela resolveu assim, escrever uma carta, né? Eu tava lá assim e tal. E assim, com muito prazer, ela pegou e escreveu essa cartinha pra gente, né? Ela quer ver The Charming Man com The Smiths. Eu disse, pô, mas tem que tocar, certo? Olha os caras, olha os caras. Vamos ver The Charming Man com The Smiths.
but I don't care. Guns on the alley, on the stall in the air. Stray cat strut on the lady's round. I'm a feeling Casanova, hey, man, not town. And the shoes found man for the neon man. I got my deal from a garbage can. Yeah, across my back. É isso aí, rapazes. Este é o Vai Pela Billy. É verdade, o Vai Pela Billy. Muito bem. Vamos continuando aqui. Com a carta do Estevão Casoli. Estevão Casoli é de Jaú. É? É? É a terra do capitão, capitão? É? Hein, capitão? Você é de lá, é? Muito bem, Jaú. Ei. Não folga no... Eu sou de Jaú. É isso aí, é verdade. Olha só. O negócio é o seguinte. O Estevão, ele gosta muito de Michael Jackson, né? É verdade, ele gosta muito de Michael Jackson. Ele gosta de Michael Jackson, é verdade. Mas ele também gosta assim de... Ele gosta muito de... Na verdade, ele gosta muito de Michael Jackson, é verdade. Ele quer ver... Heal the World, é isso, né? Heal the World. Ah, olha só. A gente vai ver The Promise or His Word? We are the world. We are the children. We are the world, we are the children. We are aquelas coisas todas, enfim. É verdade, we are the viper. I wish I can be, but I can't be one. I got the cat and I got the children. We are the poor, we are the children. País tropical, abençoado por Deus. Que bonito por natureza, que beleza. Fevereiro, fevereiro, tem carnaval, carnaval. Tem um fusco, um violão, somente uma nega chamada Tereza. Moro num país tropical, abençoado por Deus. Que bonito por natureza, que beleza. O presidente, fevereiro, tem carnaval, que é um fusco violão. Sou corintiano. É, isso é verdade. Enfim, corintianos, tricolores, é verdade. Eu sou o campeão tricolor, você sabe. É campeão de bom campeão, é verdade, é verdade, é verdade. Bom, enfim. A próxima carta aqui é do David Júnior Q. dos Santos. É verdade, é verdade. Ele é de Cotia. Cotia, São Paulo. Olha só. Ele mandou aqui um milkshake, velho. Milkshake. Ele falou que ele tem umas ideias de um programa, assim, de computação gráfica e tal. Mas sei lá, né? Bravo pombo. Você sabe, né? E no final das contas, ele quer ver um clipe que é aqui embaixo, gente. Fazendo striptease, sabe? É. O clipe é Was Not Was, que aqui embaixo a gente tirando a roupa assim, e esse clipe dá um prazer muito grande pra ele. Ela aparece no chão assim, com o telefone vermelho, assim, e ele fica assim com uma atitude assim, você sabe. Ah, enfim. Not, Was Not Was com Shake Your Head, é isso mesmo, enfim. Presidente, ele quer carnaval, quer um fusco, um violão e dinheiro no bolso, né? É isso aí, é? Pois é, é verdade. Tudo bem. Alô, né? Why?
gets me wrong. Be prepared for my attack. Send the rebel maniac. Every night they bomb me. Anarchy and sanity. If it's right or if it's wrong, don't ask me, I don't know. Why, Phil? Pra escrever pra cá é o seguinte, ó. Caixa postal 303-710-59-970, São Paulo, SP. Repita. CEP MTV, caixa postal 303 710-59-970, São Paulo, SP. Um abraço pra Simone. É isso aí. É, Simone, um abraço, Simone. É isso aí. É o Viper. É o Viper do CEP MTV. É verdade, é verdade. Barulheira, barulheira, barulheira. É isso aí.